Histórias Não Contadas. Episódio Radagast e Beorn em Treva Mata. Um pequeno pássaro entrou voando e piando alto por uma das janelas abertas. Era uma cabana construída em meio aos grossos troncos e galhos de uma árvore muito velha, mas forte e resistente. Os maços de ervas pendurados no teto e os inúmeros frascos e recipientes com diferentes cores e texturas em seu interior traziam ao ambiente uma mistura estranha, mas agradável, de aromas e cheiros. Muitos livros estavam espremidos de forma desorganizada nas estantes, e outros estavam amontoados ou empilhados pelo chão. Numa cadeira estofada, um velho, sentado de mãos cruzadas, dormia profundamente. Vestido de marrom e sem barba, exceto por um pequeno tufo de fios curtos encaracolados castanho claros no queixo. Encaracolados e castanhos claros também eram os seus cabelos, que não passavam da altura do ombro. Esse era Radagast, o castanho, um dos cinco Istari que vieram para a Terra-média. Vivia na grande floresta de Treva Mata, perto da fronteira sul. Mas, ao contrário dos outros magos, não se dedicava aos conselhos dos sábios e entendidos. Como discípulo de Yavanna, ele se apegara aos animais e à vida que o cercava, e com eles se preocupava e deles cuidava, deixando os grandes feitos para Saruman o Branco e Gandalf o Cinzento. O pássaro voou em círculos ao redor da cabeça adormecida do mago, e com seu canto agudo tentava acordá-lo. Precisou fazer várias voltas até finalmente Radagast acordar, assustado e confuso. Entendendo que o pássaro lhe falava, ele exclamou exasperado. Oh, pelos céus! Como eu pude esquecer! Disse levantando-se, correndo para a lareira e colocando mais lenha nela. Eles estão muito perto! Radagast perguntou ao pássaro, soltando um murmúrio de exasperação. Mal terei tempo de cortar alguns legumes! Correu para a bancada de madeira embaixo de uma grande janela aberta, pegou vários legumes que estavam numa bacia e começou a cortá-los furiosamente. Jogou-os num caldeirão grande, pegou um balde cheio de água que estava ao lado e derramou a água no caldeirão. Arrancou algumas ervas das que estavam penduradas no teto, acrescentou sal e colocou o caldeirão numa haste de ferro dentro da lareira. O pássaro que havia saído voltou a entrar pela janela piando alto. Radagast disse, já indo em direção à porta. Oh, eles chegaram. O resto terá que ficar para depois. Radagast abriu a porta, desceu as escadas que contornavam o tronco mais grosso da árvore e levavam até o chão. Andando pelo caminho feito com pedras batidas, um homem e um menino acabavam de passar pelo portão da alta sebe que circundava o pátio e escondia a cabana de olhos hostis. Beorn! Gritou animado Radagast. Confesso que tirei um cochilo fora de hora e me atrasei com o preparo do ensopado, mas o pão de semente já o fiz pela manhã. Trouxe o hidromel? Radagast se esticou para dar um abraço apertado no amigo, que lhe retribuiu o abraço e lhe deu alguns tapinhas nas costas. Quatro garrafas, respondeu o homenzarão de forma simpática depois do abraço. Para não ter perigo de faltar. E fiz bolinhos de mel para a sobremesa. Então teremos um banquete esta noite. Radagast disse esfregando as mãos num sorriso. E vejo que trouxe o seu menino junto dessa vez. Muito bom, muito bom. Quantos anos ele já tem? 12 anos. Disse Beorn, acariciando os cabelos do filho. Pelos céus! Exclamou Radagast. Eu daria uns 15 anos para ele.
Pelo jeito, ficará mais alto que você, Beorn. Assim espero, bom mago. Filho, esse é Radagast, de quem eu lhe falei. Seja educado como sua mãe lhe ensinou. É um prazer conhecê-lo, Sr. Radagast. Meu nome é Grimm. Disse o menino, estendendo a mão e cumprimentando o mago. Radagast apertou uma das mãos do menino entre as suas e disse, enquanto o olhava bondosamente. Não precisa me chamar de senhor, apenas de Radagast. Então se voltou para Beorn. Sua mulher realmente lhe fez bem, meu bom amigo. Seu filho tem uma educação digna de homens nobres. Ainda lembro da primeira vez que nos encontramos. Você me perseguiu até as margens do Anduin antes de dizer uma palavra. Radagast sorriu brincalhão. Ah, pensei que você fosse um servo do inimigo. Desculpou-se Beorn. E realmente minha educação não era das melhores naquela época. Terminou rindo. Seu riso parecia a voz de muitos homens juntos, enchendo o ambiente. Radagast e Grimm o acompanharam nas risadas. Venham, vamos entrar e comer um pouco desses bolinhos enquanto eu termino o ensopado. Beorn e Grimm seguiram Radagast. O mago então chamou um dos pássaros com um gesto de mão e disse numa voz baixa, com uma expressão de repentina seriedade. Se vir algo suspeito nas redondezas, me avise imediatamente. O pássaro saiu voando e Radagast voltou a sorrir, encaminhando os visitantes para dentro da cabana. A noite já avançava lá fora, mas em Roskopel, na cabana de Radagast, as lamparinas e a lareira iluminavam e aqueciam o ambiente. Numa janela, em formato de semicírculo, havia uma mesa redonda e um banco de madeira que se estendia pela extensão do parapeito. No banco estavam sentados Radagast e Grimm. Para Beorn, Radagast deu sua cadeira estofada, que ele encostou à mesa. Assim, Beorn pôde sentar confortavelmente, sem se sentir espremido por conta do seu tamanho avantajado. Na mesa restavam alguns bolos de mel e de sementes, uma tigela com menos da metade dos cogumelos temperados e cozidos que havia nela antes e uma garrafa quase vazia de hidromel. Radagast colocou a caneca na mesa depois de um grande gole e expressou-se com um sorriso de satisfação. Meu amigo, de todas as bebidas que já provei em minha vida de mago, seu hidromel é inigualável. Um verdadeiro deleite. Precisa provar o vinho dos elfos que moram perto do Mar de Rum, disse Beorn. Experimentei num banquete que o rei Dain Pé de Ferro fez em Erebor para o rei Thranduil. Todos os elfos, homens e anãos da região foram convidados. Espantoso como os anãos se dão bem com os elfos agora. E o vinho? Nunca provei um vinho como aquele. Muito bom. Ah, sim, disse Radagast concordando. É muito bom. O rei Thranduil trouxe algumas garrafas com ele quando veio para o Conselho Branco em Valfenda. Além de termos a mesa, ele ofereceu a todos os senhores presentes. Mestre Elrond e Círdan, o armador, que veio dos portos cinzentos no oeste, amaram o vinho. Mas ouso dizer que seu hidromel sobrepuja até o bom vinho dos elfos. Sobrou mais um pouco na garrafa? Beorn sorriu e despejou o restante do hidromel na caneca de Radagast. Grimm deu um bocejo. Estava sentado com uma coruja num ombro, dois passarinhos no outro e uma raposa vermelha ninhada em seu colo. Frequentadores assíduos de Roskopel, os pequenos animais já haviam se afeiçoado ao rapaz. Grimm então perguntou. O que é o Conselho Branco? E onde fica essa Valfenda? Valfenda é a casa de Mestre Elrond,
da linhagem de Earendil, senhor entre homens e elfos, respondeu Radagast. Fica do outro lado das Montanhas Nevoentas. O Conselho Branco é formado por ele e vários outros mestres e sábios, que fazem o trabalho de vigilância para que o antigo mal não volte a assolar essas terras. Mas confesso que eu faço pouco. Deixo isso para os que são mais poderosos do que eu. A pasta que você mandou para o meu pai curou as feridas do Micalha. Em 2 dias já conseguiu firmar as patas no chão e no 4º dia já estava andando, me ajudando no trabalho com os outros cães, disse o menino. E queimou aquelas ervas dentro das colmeias, acabando com a peste que estava matando muitas das nossas abelhas. Eu acho você um mago muito poderoso. Grim soltou mais um bocejo depois de falar. Muito obrigado, meu menino, disse Radagast, olhando Grim com carinho. Creio que está na hora de você ir para a cama. Pode dormir na minha. Ah, não se preocupe, eu tenho a rede logo ali. Apontou uma rede perto de uma janela oposta. E seu pai terá um acolchoado que vou colocar no chão perto da lareira. Assim ele pode esticar as pernas sem medo de derrubar alguma coisa. Grim levantou-se e se esticou. Depois pediu meio sem jeito. Senhor Radagast, posso... Posso pegar mais alguns cogumelos? Eles estão tão gostosos. Radagast sorriu. Ora, é claro que pode, Grim. Leve quantos quiser. Aqui, tem uma pequena vasilha. Pode enchê-la e levá-la junto para o quarto. Radagast deu uma vasilha feita de madeira, com vários animais entalhados nas bordas. Grim, feliz, encheu a vasilha e subiu as escadas para o quarto, que ficava no andar superior, seguido pela raposa, os pássaros e a coruja, que se aninharam com ele na cama e com ele adormeceram. Radagast e Beorn continuaram a conversar animados. Depois de um tempo, falando sobre os poderes curadores de algumas ervas, Beorn entrou num assunto que o intrigava desde sua chegada à cabana. Não quis lhe perguntar na frente de Grim, começou Beorn. Mas por que você pediu para aquele pássaro vigiar as redondezas? Há algo acontecendo? Radagast ficou novamente com o semblante sério e sombrio. Já faz algum tempo. Começou com o sumiço de alguns animais. Sabe como eu cuido de tudo o que vive e cresce nessas florestas? Então o ar começou a ficar mais denso e pesado, cada vez que eu ia mais para o sul, como uma pestilência invadindo o ar, deixando as plantas doentes. Como a antiga doença que acometeu o verde mata, transformando-a em treva mata? Perguntou Beorn. Não sei dizer se é a mesma coisa, mas é algo bem semelhante. E parece novamente vir da fortaleza de Dol Guldur. Beorn fitou sério o mago. Você acha que ele voltou à fortaleza? Não creio. Gandalf me disse que ele retomou a construção de Barad-dûr nas terras de Mordor. Mas há algo maligno de volta à fortaleza. Já tentei espionar, vestido de outras formas para não me reconhecerem, mas nunca consegui chegar perto o suficiente. Se ele está abertamente reconstruindo as fortalezas em Mordor, ele está se preparando para a guerra. E Dol Guldur é um lugar estratégico para atacar o norte, disse pensativo. Precisamos saber o que está acontecendo em Dol Guldur. Você irá espionar mais uma vez, meu amigo. Mas desta vez, eu irei contigo. Com muito custo,
Beorn e Radagast conseguiram convencer Grim a ficar na cabana. Radagast pedira alguns cães selvagens que vigiassem as redondezas enquanto eles estivessem fora e que também protegessem o menino. Eu já tenho 12 anos, pai. Já provei que sei me cuidar. O sangue dos trocapeles corre em minhas veias também, argumentou Grim. Eu sei, meu filho, mas não sabemos o que vamos encontrar lá. Não posso arriscar. Sua mãe não me perdoaria. Voltaremos em poucos dias. Então se aquiete e fique aqui. Seu pai tem razão, Grim, concordou o mago. Poderemos nos concentrar com mais tranquilidade no que iremos fazer, sabendo que você está seguro aqui em Roscobel. Grim ainda tentou protestar, mas foi silenciado pela autoridade do olhar firme do pai. Por fim, Beorn e Radagast desceram as escadas da cabana. Depois de averiguar se tinha tudo o que precisava em sua bolsa, Radagast disse: está tudo aqui. Ficará escondido quando eu me vestir de outra forma. Mas dessa vez, não usarei uma forma pequena. Irei como você, meu amigo. Assim ninguém ousará nos atacar e poderemos chegar bem perto da antiga fortaleza. Beorn já se transformava gradativamente em urso. Radagast, num abrir e fechar de olhos, já era um grande urso marrom claro, mas ainda pequeno comparado ao gigantesco e terrível urso negro em que Beorn se tornara. Radagast era chamado de o Mago das Cores e Formas, pois tinha o dom de tomar a forma que quisesse, animal ou humana. Isso era o que ele chamava de se vestir. Foi assim que ele muitas vezes espionou a fortaleza de Dol Guldur, na forma de pássaro, esquilo, coelho e outros pequenos animais. Grim viu da janela os dois ursos passarem pelo portão enquanto ele se fechava com a mágica de Radagast. Seu coração, por algum motivo que ele desconhecia, estava angustiado e inquieto. Com a velocidade que só dois ursos poderiam percorrer em tão pouco tempo, eles chegaram às redondezas de Dol Guldur na noite seguinte. O ar já era pesado. Beorn cheirou com seu focinho algumas árvores e plantas. Então olhou para o mago, que também mantinha a forma de urso, e rosnou com raiva. Essa era a forma de Beorn concordar que aquilo era algo maligno. Radagast fez um sinal com a cabeça peluda para Beorn o seguir. Agora, eles já avistavam as torres arruinadas da fortaleza. Estavam muito perto. Beorn, de repente, parou e cheirou o ar. Soltou um rosnado mais alto. E Radagast também parou, entendendo o aviso. Em meio à luz da lua, que se refletia de forma doentia entre as copas das árvores, fantasmagóricas e retorcidas, uma grande rede caiu sobre os dois ursos. Logo depois, o lugar já fervilhava de orques com lanças e cimitarras. Os atacaram pensando serem ursos selvagens e os queriam para o banquete da noite. Mas não tiveram tempo de dar o primeiro golpe em seus prisioneiros. Beorn rasgou a rede com suas garras como se elas fossem farrapos velhos. Logo estava em pé e com seu urro ensurdecedor atacou os orques sem piedade. Ele não é um urso comum! É um urso das montanhas! Um matador de orques! Fujam! Muitos orques, ouvindo o aviso apavorado do companheiro, fugiram de volta à fortaleza. Mas outros, que não se dobravam tão facilmente, continuavam atacando. Radagast também atacava, e com seus dentes grandes e afiados, rasgava os orques em pedaços. Foi então que um som assustador veio da colina mais próxima. Não pode ser, pensou Radagast. Mas quando olhou para o topo da colina, ele o viu.
montado em um cavalo negro, vestido com um manto que esvoaçava como uma bandeira negra à luz do luar, um Nazgûl. Então soou mais um grito, agudo e penetrante. Radagast sentiu um tremor percorrê-lo. Uma sombra de medo e pavor tentava lhe tomar. Mas sua mente resistiu. Ele soltou um urro e abriu caminho em direção à colina. Mas então ouviu um urro de Beorn, um urro de dor. E quando se voltou, viu que Beorn não conseguira resistir à sombra como ele. Sua parte animal estava muito aflorada e ele estava descontrolado. Os orques o haviam cercado, aproveitando sua confusão. Radagast voltou, correndo mais rápido que conseguia. Mais um urro de Beorn. Uma lança o havia acertado e o sangue já jorrava da parte baixa de sua barriga. Ele tombou. Outro orque já se preparava para o segundo golpe, o golpe fatal. Radagast deu um último impulso. Precisava chegar a tempo. Mais um urro ecoou na noite. Um urro de urso. Era Grim que saltava, abocanhando lança e orque ao mesmo tempo, jogando-o no chão, estraçalhando-o logo em seguida. Junto com Grim vieram os cães selvagens e até a coruja, os pássaros e a raposa também. Mesmo pequenos, atacavam juntos, fazendo suas vítimas fugirem machucadas e desorientadas. Por fim, os orques que restavam fugiram para a fortaleza. Quando Radagast se virou para a colina, o Nazgûl já não estava mais lá. Radagast não percebera, mas Camul havia partido enquanto ele voltava para ajudar Beorn. Percebera no momento que os vira que eles não eram ursos comuns. Ouvira as lendas sobre os meio-homens, meio-ursos, e sentiu a magia no urso marrom. Não iria se arriscar sem antes saber mais sobre esses novos inimigos. Mandaria espiões. E depois, quando soubesse tudo o que precisava, ele os destruiria. Radagast era um mago novamente. Se ajoelhara ao lado de Beorn, que ainda como urso, sangrava e respirava ofegante. O mago retirou vários frascos e grandes bandagens de sua bolsa. Calma, meu bom amigo, vamos cuidar de você. Disse o mago, passando a mão na pelagem fofa de Beorn. Grim, ainda como urso, lambia o rosto do pai e choramingava na linguagem dos ursos. Os outros animais estavam sentados ao redor e olhavam compadecidos. Já estavam muito afeiçoados a Grim. Radagast deu ordem aos cães e aos pássaros para vigiarem as redondezas. Não podiam se dar ao luxo de mais um ataque orque com Beorn nessas condições. Isso está muito feio. Que o poder das senhoras Yavanna e Esther, a curadora, e de Lórien nas terras imortais, me ajudem nesse trabalho. Implorou Radagast, limpando a ferida e colocando uma grande quantidade de uma pasta que estava em um de seus frascos. Atou a ferida com as bandagens e fez Beorn beber dos dois frascos restantes que ele havia tirado da bolsa. Beorn gemia e arfava. Calma, meu amigo. Vamos tirar você daqui. Por agora, descanse. Grim, preciso de você como menino. Consegue? Grim lentamente começou a se transformar. E quando era novamente um menino, a raposa vermelha lhe trouxe uma mochila. E Grim pegou suas roupas que estavam nela. Ele vai ficar bem, senhor Radagast? Perguntou Grim com lágrimas nos olhos. Fiz tudo o que podia, Grim. A lança entrou muito fundo, mas seu pai é forte. Vamos manter a esperança em nossos corações. Me ajude aqui. Precisamos fazer uma maca.
Depois nos transformamos em ursos de novo e o levamos de volta à cabana. Os cães nos ajudarão. Assim levaremos a metade do tempo que levaríamos para levá-lo. Grim não esperou o mago pedir uma segunda vez e já cortava os cipós e galhos para fazerem a maca. Beorn, aos poucos, começava a se tornar humano também, mas ainda estava desacordado. O homem pesava menos que o urso, apesar de ainda ser muito maior do que um homem comum. Mas o homem seria mais fácil de levar na maca. Durante a viagem de volta, Grim contou como não conseguira ficar tranquilo na cabana e, movido por um sentimento de urgência, pediu aos animais que a vigiavam que o ajudassem a seguir seu pai. Grim não sabia, mas seu antigo ancestral da raça dos homens, Beren, também era amigo dos animais e fora muitas vezes por eles ajudado nas terras inóspitas de Beleriand. Chegaram à cabana na noite seguinte, com Beorn ardendo em febre e a ferida inflamada. Os animais se revezavam na vigília de Rosgobel, vindo com frequência ver como estava o homem-urso. Durante 4 dias, Beorn lutou pela vida, auxiliado pelos remédios do mago e também por sua magia. Por várias vezes, Grim vira o mago pronunciando palavras bonitas que ele não entendia, e das mãos dele emanava uma luz prateada que descia até o ferimento de seu pai. Beorn também contou com o carinho do filho, que não saía de perto dele, dormindo com ele no acolchoado da sala, sempre abraçado ao pai. Então, na manhã do 5º dia, a febre deixou Beorn, e a ferida já mostrava sinais de cura evidentes. Grim então saiu de perto do pai e sentou-se na escada que dava para o pátio lá fora, e chorou copiosamente por longo tempo. Lágrimas de dor e alívio se misturando em seu rosto cansado. A raposa, aninhada em seu colo, e vários outros animais o consolavam em silêncio. Grim voltou depois à cabana, com a alma mais leve e uma fome que não sentia há dias. Muito bom ver você comendo assim de novo, Grim, disse o mago colocando mais legumes no prato de madeira que havia dado a Grim. Está muito bom, Senhor Adagas. O senhor cozinha tão bem quanto a minha mãe, disse o menino depois de engolir uma bocada grande com dificuldade. É muito bonito esse prato. Vou fazer um igual para mim quando eu voltar para casa. Oh, pode ficar com este, Grim. Tenho muitos outros, disse o mago apontando para o armário, onde muitas tigelas, canecas e pratos de madeira trabalhada estavam empilhados. Grim sorriu, agradeceu o presente e o ficou admirando depois de terminar de comer. Os animais em Rosgobel também celebraram à sua maneira a cura do homem-urso. Podia-se ouvir o alegre canto dos pássaros ecoando floresta dentro. Grim, vem aqui, pediu o mago, sentado na mesa redonda. Acabara de colocar a pena no tinteiro, enrolando e prendendo um pequeno pergaminho. Preciso que escreva uma carta à sua mãe, explicando que vocês terão que ficar mais alguns dias aqui. Seu pai não tem condições de viajar ainda. Grim atendeu de pronto. Sentou-se, pegou um pergaminho em branco e começou a escrever. Radagast continuou, já em pé, amarrando seu pergaminho na perna de um de seus pássaros. Ai, Grim, tente não a deixar preocupada. Deixe os detalhes para contar a ela quando vocês voltarem. Grim acenou com a cabeça, jogou o pergaminho fora e começou a escrever em um novo. Radagast sorriu e se voltou para o pássaro, que estava agora empoleirado na janela. Quero que encontre Gandalf, o Mago Cinzento, e lhe entregue esse pergaminho. É muito importante. Peça aos outros pássaros
Com certeza eles o viram e saberão lhe dizer para onde ele foi e onde ele está. Avise as águias também. Elas precisam saber o que está acontecendo. Que a proteção de Eru lhe esconda dos inimigos, meu pequeno. Vá. O pássaro saiu voando, passando sobre a alta sebe, seguindo em direção ao Anduin. Gandalf logo saberia que Dol Guldur fora reconquistada pelo inimigo e era agora liderada por um Nazgûl. Saberia que a mão forte de Sauron começava a se esticar para o norte. Radagast não sabia quanto tempo ainda conseguiria se manter em Rosgobel se a sombra de Dol Guldur continuasse a se alastrar. Mas ele salvaria homens e animais, quantos ele conseguisse, e os levaria para a segurança. Curaria a floresta daquela doença maligna. Ele não tinha esquecido sua missão, como muitos julgavam. A senhora Yavanna o tinha mandado e nele confiado. Sauron não o faria desistir de Trevamata. Aquele era o seu lar.